Olá galera, tudo bom com vocês? Estamos aqui hoje dando continuidade aqui à obra e cuidando do quintal. Estamos aqui enchendo o cantinho, um dos cantinhos dos peixes. Como vocês viram, meu pai tá ali na luta, né? Chapiscando aqui, gente, a obra por fora. Eu cobri a janela por causa do chapisco, né? Tá chapiscando ali. Júlio já tá bem, graças a Deus. Agradeço a galera e Júlio César que obrigada, desejaram melhor. Tá melhor, Júlio? Sim. Agradeço as orações de vocês aí. Júlio, graças a Deus, não teve mais febre. Foi só um resfriado mesmo, gente. Que preocupa, né? A situação que nós estamos vivendo. Qualquer coisa que acontece, a gente já fica meio preocupado, né? Então, estamos aqui arrumando o cantinho da Sapolândia para colocar os peixinhos novamente para cá. Aproveitando, molhando um pouquinho as plantas, né? É, tá tudo bem seco, esses dias não tem chovido. Engraçado que choveu bastante lá pro lado da Baixada Fluminense, mas pro lado de cá não caiu água, né? Então estamos aqui cuidando dos animaizinhos. Já tem uma pessoinha aqui já andando, já cedo, né? Olha o piquitico aí, Júlia, a pedrinha. Gente, pedra olha nove. Só que linda. Não sei se vai dar pra ver bem, porque... É, tem bastante sol hoje, né? Mas olha as 11 horas como é que é. Amanheceram lindas. Tudo abertinha, olha. Tá muito bonitinha. As plantas parecem que ficam um ralé. Aqui o gervão. Todo floridinho também. Essas plantinhas são bem pequenininhas, né? A petúnia, como é que tá aqui, ó. A begônia, perdão. A begônia. Olha como é que ela tá. A begônia. Ah... aqui, olha, os bichos andaram pegando. Esse é caramujo, que em casa dá muito caramujo. Costela de Adão. Quer dizer, ela já é esburacada, né? Mas não assim. São eles, os danadinhos. Aí aqui, agora vamos molhar essas plantinhas, porque o sol andou castigando. Uns grilinhos aqui também estão destruindo o giló. Que também está tudo comido. Eles não são brincadeira. A hortelã-pimenta tá desenvolvendo bem. Totorin fazendo besteira, né, Totorin? Totorin não é brincadeira, não. Tá cada pega em gato, essa criança. Então, gente, estamos aqui cuidando das plantas, né, dos animais lá na frente. Temos um dia longo aí, né, Júlio César? Molhar essas plantinhas. Pra não pisar na pedrinha, eu quase pisei aqui. Aqui é a coroa imperial. Também só vai dar lá para agosto, setembro, ao final do ano. Gente, olha, a azaleia tá abrindo. Tô toda feliz. Primeira florada dela depois que eu comprei, ó. Comprei ano passado, tem 4 pezinhos aqui. Aí ela já vai abrir algumas aqui, já tá linda. O dólar também tá bonito. O jacaré do Júlio tá ali boiando. O dólar tá caro, meu filho? Então, ó.
Aqui, aquelas jiboias que eu trouxe lá de Piabetá, que eu mostrei para vocês aquela vez lá pegando, né? Já estão desenvolvendo bem, ó. Tão ficando bonitas, né? Então vamos lá molhar nossas belas plantinhas. Gente, meu pai, molhar um pouco aqueles. E o Thorin saiu correndo. Os cactos. Vou olhar aquela de lá também. Cuidar dessa turminha aqui que não é brincadeira, não. O Júlio já molhou um pouquinho aqui. Meu pai tá chapiscando pra pegar mais massa. E eu. Vamos aqui na luta. Vamos lavar a casinha das codornas. O sol tá atrapalhando, né? O sol tá muito forte essa hora. Eu não sei nem como é que tá aí no vídeo pra vocês. Mas aqui, dando as codorninhas, fujam tudo. Aí eu deixo amolecer um pouquinho, daqui a pouco eu venho esfregar. Dá uma esfregadinha aqui, Júlio, pra poder limpar dando as codorninhas, amor. Tá dando bastante acerola, né, Júlio? Fazer mais suco pro Júlio. Júlio ficar com a imunidade dele bem fortalecida, né, Júlio César? Já tá se pendurando aqui nas árvores, senão que já tá melhor. O periquito, trocar a água do periquito aqui. Ah, isso aqui, gente, é composteira. Já tá com bastante coisa ali embaixo, ó, pra gente poder jogar nas plantas. E... Ah, os sapos estão dormindo nessa hora. Gente, tem época que eles gritam muito. Bota a gente maluco, né? Então tem que vir pra cá pra cuidar desses outros bichinhos aqui. Trocar a água do pato. O bozinho tá ali, o garnizé, gente. O bozinho e a tititi. Ai, tititi, como é que você tá, mamô? Ela balança o rabinho, gente. A gente cria ela desde bem bebezinho. Cadê essa criança de mamãezinha? Cadê a menina levada? Olha lá como é que ela balança o rabo. Cadê a mamãe? Totó, a gente fica pegando querer pra cabeça de tititi, mamãe. Deixa não. Né, bebê? Cadê o rabinho de mamãezinha? Essa garota bonita de mamãe. E aqui tá o Marcos Vinícius. Marcos Vinícius. Dá um oi pro pessoal aí. Meu pai já colocou milho pra ele aqui. E eles têm que ficar presos, gente, porque senão os cachorros matam. Os bichos aqui de casa são brincadeira, não. Então, infelizmente, a gente tem que deixar uns soltos, né? Olha lá, galera, lá. Pra que outros fiquem presos. Não tem jeito. Não tem como deixar solto no momento. Então, eles ficam no galinheiro, né? E aqui tô molhando as plantinhas do meu pai, a hortinha do meu pai aqui. Já plantou aqui umas cebolinhas. Tá nascendo aqui. É pimentão. Pimentão e cebolinha. Aqui hortelã, pimenta. Menta normal, né? Hortelãzinho. Babosa. Ah, aqui o chuchu. Chuchu no calor não adianta, gente. Não fica legal. Agora que vai começar a esfriar, a raiz dele vai crescer novamente, né? Mamão aqui já tá com os mamãozinhos lá em cima. Aqui tem bertalha. Coentro. Couve e. Como é que é o nome desse negócio aqui, Júlio César? Alfavaca, né? Alfavaca. Júlio tá ali molhando a outra ali. E aqui é cana do brejo. Saião. Batata doce. Temos brodoega também. Então a gente vai molhando aqui nossas plantinhas. Assim começamos o nosso dia aqui na nossa roça. Então, gente, estamos aqui terminando. Meu pai tá terminando aqui o chapisco. Cadê seu Batista? Seu Batista dá um tchauzinho aqui. As meninas do YouTube falou daquela outra vez pra você aparecer. Aí ele aí, gente. Esse é o seu Batista. Tá na luta aí, seu Batista. O que que o senhor tá fazendo aí? Eu tô fazendo? É. Tá, olha lá. Você tá falando com quem aí? Os amigos do YouTube, fala com as meninas aí. Ai, As meninas estão aqui te vendo, ó. Estão aí. Meu pai é aquele homem da roça, meu pai não entende muito esse negócio de internet, não, né, pai? Sabe nem como é que funciona? Então, isso aqui é as meninas do YouTube que estão te vendo aqui. As meninas. São meninas, né, meninas? São meninas. Então, estamos aqui, gente, continuando a. O chapisco, né? Melhorar um pouco aqui. Vamos
Menino ou menino? Ajeitando aqui. Tem meninos também. Tem meninos. Meu pai tá falando meninas e meninos. É menino também, seu Batista, aqui na... Aí, gente, essa aqui é a última parte. Olha, da... do chapisco. E daqui a pouco a gente volta pra mostrar pra vocês como é que vai ficar nessa... esse pedaço aqui. A gente tá ajeitando. Daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês. Vamos lá. Bem, gente, terminamos lá fora. Agora eu tô aqui dentro. A bagunça não dá trégua. É muita coisa pra arrumar, gente. Muita mesmo. Mas não dá pra arrumar muito bem, né? O cordão prendeu aqui. É, não dá pra arrumar muito bem por causa da situação aqui da obra, né? Prendeu até no meu cabelo. Pronto. Agora ficou direitinho. É, então, por causa da obra, aí não dá pra fazer muito, né? Aí já terminamos de limpar lá fora. É, tem mais, tem que cuidar o coelho ainda, tem que ir lá no canil. Tem que... Tanto bicho que a gente esquece. Ah, dar comida pros peixes. E meu pai já cuida das galinhas, da galinha do pato-patas. Os gatos, tem que cuidar dos gatos. Os gatos também lá da rua. Porque eu cuido também de animais lá da rua, né? Tem que colocar ração, água e comida pros bichinhos lá de fora. Infelizmente não dá pra gente dar apoio a todos eles aqui dentro. Até porque são animais que acabam se estranhando, né? Dá muita briga, então não seria legal, né? Eu colocar... Até porque eu não tenho divisória para todos eles aqui. É, os animais aqui em casa são soltos, cães, né? Então eu cuido deles lá fora mesmo, os gatos também, que aparecem, né? Eles são cuidados lá fora. Então daqui a pouco eu vou lá cuidar deles. O Júlio tá ali, aqui eu já vou arrumar daqui a pouco, né? O Júlio tá, vou mostrar para vocês... O senhor Júlio César tá ali, ó. Cadê? Você tá comendo aí? Comendo a pipoquinha. A mesa está uma verdadeira bagunça. Eu tenho que arrumar aqui ainda. É. Aí vou arrumar aqui. Ah, vamos lá, ó. Aquele pedaço que vocês estão vendo ali, ó. Meu pai também vai terminar. Pra poder pintar, que foi onde rachou. E caiu da outra vez. A gente vai pegar e vai dar um jeitinho ali. Aí, ali ele tá lá fora chapiscando, né? E depois eu vou ter que pintar aquele pedaço ali que ficou faltando. O quadro, Júlio, está uma bagunça também que eu tenho que arrumar. Muita bagunça mesmo ainda. Dobrar. Coberta. Uma... carrinho, que é porque ele vai me ajudar aqui. Esses carrinhos dele, né? Arrumar tudinho aqui. Dinossauros, que... essa baguncinha dele aqui no escuro. Aí vamos arrumar. Ele ama dinossauro. Vamos ajeitar. Ajeitar daqui a pouco isso daqui, gente. Tem muita coisa pra fazer hoje. Olha, eu tô aqui de top, mas a blusa cheia de tinta. Né? Com obra não dá. A televisão, o Júlio tá assistindo, ele já deu uma parada. E assim vamos nós, gente. Mais um dia aqui de luta, né? Então, gente, é um pouquinho da nossa rotina. Tá sendo bem agitada devido à obra e as coisas que tem que fazer aqui. Mas tem que ser feito, né? E dar glória a Deus, agradecer a Deus que nós temos braços e pernas e saúde para poder fazermos as coisas. Tanta gente que queria estar em casa... fazendo as coisas e não tem como, estão em hospitais, pessoas que queriam ter uma casa, não tem, até uma escrita aqui, a Maria estava falando sobre isso, né? Tantas pessoas que queriam ter uma casa e não tem, queria poder ajeitar e não pode, né? Beijo, Maria. Obrigada pelas suas palavras, sempre aí com palavras de carinho, sempre apoiando, né? Obrigada mesmo, pelo seu carinho. E todos vocês, né, que nos acompanham aqui, que estão sempre nos apoiando. Obrigada pelo carinho de vocês, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Um vídeo simples da nossa pequena luta aqui. E vamos começar novamente. E não pode parar, né? A luta é árdua, mas Deus na frente, cuidando de tudo. Olha, meus amores, ó. Beijo no coração de vocês. Obrigada por ter assistido o vídeo, tá? É, deixe seu like aí, deixe seu comentário, que é muito importante pra gente. Olha lá, o Júlio dando tchauzinho. Continua comendo, não para não. Andou sem fome, né? Agora a fome voltou.
Em vez de estar comendo biscoito, um pão, tá comendo pipoca. Mas pelo menos tá comendo, né? A gente tem que agradecer. Então fiquem com Deus, galera. E até a próxima. Beijo no coração.